Batalha Sobrenatural. Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memórias sobrenatural. Bom, pessoal, estou aqui em frente ao local, certo? Para quem tá chegando no canal, aqui foi aonde eu iniciei o canal, certo? Foi a minha primeira filmagem no local, certo? Lugar hiper mega pancada, ok? E é isso, pessoal, estou aqui novamente, retornando, vou estar explicando algumas coisas para as pessoas que estão chegando, entendam um pouco mais sobre o local, certo? Lugar pancada. Existe uma estrada aqui ao lado, onde muito tempo atrás não era asfalto, era estrada de terra. Muitas pessoas morreram aqui no local, certo? Então acredito ser assombrado aqui devido a essas coisas. Apesar de ser um lugar muito antigo, certo? Muito antigo mesmo. E acarreta de uma história bem antiga, certo? Eu vou estar contando algumas coisas para vocês aqui. Estão chegando no canal, para aquelas pessoas que já estão aqui, certo? Vão entender sim a história sendo comprovada, ok? E vou contar da minha última filmagem aqui e tentar entrar em comunicação com o que há aqui no local, certo? Porque o local aqui é pancada, pessoal. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Sombrio aqui, né? Bom, pessoal, para vocês que estão chegando aí, certo? A minha primeira filmagem aqui nesse local, aqui foi onde eu gravei pela primeira vez, certo? Eu vim aqui durante o dia, eu não tinha câmera, nada, eu tava com um tablet e ele não tinha nem luz, se tinha eu também não sabia ligar. Enfim, eu entrei aqui, ficou escuro, não deu para gravar nada, certo? Eu desisti, ok? Tinha um primo que ele ia fazer parte, né? Eu tinha iniciado. Enfim, ele não quis, a esposa não deixou, ele desistiu. Foi daí pra frente que eu tomei a decisão de estar gravando sozinho e sempre foi assim, ok? Bom, pessoal, comprei a câmera,
que era aquela câmera que eu gravava com ela, certo? E eu passei a fazer as minhas filmagens. Foi aonde eu vim aqui pela primeira vez, no período da noite. Eu não lembro direito o horário, mas já era de madrugada, meia-noite pra frente, certo? E quando eu entrei aqui, nesse local aqui, ó, eu peço licença aqui do local, eu passei por aqui. E eu não tinha percebido, mas exatamente aqui, ó, deu três estralos. E eu tô me arrepiando de contar isso pra vocês, certo? Quando eu peguei a câmera e fui, foi minha primeira filmagem, pessoal. Quando eu peguei a câmera e fui assistir, olha aqui, ó, eu tô contando pra vocês minhas canelas enrugando, pessoal. Dá uma olhada aqui, ó. Olha o braço todo enrugado, ó. De contar pra vocês, ó. Certo? Foi a minha primeira filmagem aqui no local, escola abandonada, certo? Então, eu fui assistir, cara, foi impressionante. Eu voltei umas 20 vezes para estar assistindo, certo? E eu lembro também que ali, ó, havia uma cadeira, ali, ó, exatamente ali havia uma cadeira, e essa cadeira mudou de posição. E fora o sentimento, pessoal, fora o sentimento. Tá? Deixa eu tentar virar aqui pra minha lanterna aqui, porque vocês entendam. Fora o sentimento, certo? De algo pondo a mão no meu bolso, assim, ó. Pondo a mão no meu bolso. Cara, não foi legal. Bom, pessoal, recapitulando aqui, a última filmagem que eu. Opa! Escutei algo. É que passa muitos caminhões, pessoal, então atrapalha um pouco a gente escutar alguns detalhes do vídeo, certo? É. Escuta o barulho do caminhão. É ruim, né? Enfim. Minha última filmagem aqui, tiveram assim. Tem uma coisa estralando aí. Minha última filmagem aqui, pessoal. Tiveram muitas manifestações aqui, certo? E uma cobra que saiu dali e veio andando pra cá, ó. E foi ali, cara. Eu fiquei bem próximo dessa mussurana. Cara, você tá louco. Então, pessoal, para que vocês entendam, certo? Só de eu estar aqui dentro. Do lugar ser pesado, certo? Eu já tenho essa sensibilidade aqui do local. Eu espero estar entrando em comunicação aqui no local, certo? E recordando aqui os momentos que eu passei, pessoal, não é fácil só de virar essa câmera pro meu rosto, essa lanterna pro meu rosto, certo? E tá filmando aqui para vocês, porque eu posso estar virando aqui e dar de frente com uma outra cobra ou algo do tipo aqui, certo? Enfim, vou estar mostrando aqui para vocês, cara. Já foram muitas filmagens aqui no local. Isso aqui, um dia aqui, pessoal, um dia aqui foi uma escola, certo? Passou a ser uma. Opa, escuta, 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 escuta. Cara, eu falo pra vocês, pessoal, tô tentando uma. Eu tô escutando. Escuta. Olha isso. Eu tô tentando mostrar pra vocês aqui que tá tendo uma comunicação aqui nesse momento. Mas infelizmente esses caminhões que passam aí na estrada atrapalham bastante, tá, pessoal? Olha isso. Tem algo ali, ó. Certo? Isso aqui um dia foi uma escola, certo? Aqui havia um quadro negro aqui na parede, ok? Há muitos anos atrás virou um local aqui que dizem talvez uma fábrica de sabão. E teve um tempo, pessoal. Teve um vídeo meu aqui que foi. Eu esqueci o título que eu coloquei aqui no local. Cara, eu esqueci, pessoal. Vocês me desculpam o nome do título, certo? O vídeo ainda existe, tá aqui no YouTube, certo? Aqui havia muitos bancos, que foi um depósito aqui da igreja, veio deixar bancos de igreja, muitas coisas aqui religiosas, certo? E depois disso veio ser aqui depósito de pneu, que vocês estão vendo como que é aí, ó, né? Enfim, já tiveram muitas manifestações aqui no local, ok, ó. Contatos que eu tive aqui, certo? Estralou pra lá. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Isso, cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha aqui, olha aqui, olha aqui, cara. Eu tô inteiro arrepiado, cara. Dá uma olhada aqui, cara. Olha isso. Olha aqui, ó. Olha aqui, enrugando couro na frente de vocês, ó. Cara, você é louco.
Olha aqui, ó. Ai, minha nossa. Ui! Cara do céu, você é louco! Cara do céu! Opa! Cara, você é louco, cara! Enruga até a canela, pessoal! Enruga até a canela aqui nesse lugar! Minha cabeça veio doer aqui! E não é fácil ficar relembrando aqui! Olha aqui, ó. Olha aqui pra vocês verem. Esses animais peçonhentos aqui não ajudam, pessoal. Porque eu fico recordando aqui do local, certo? Então tudo faz abaixar mais ainda a minha comunicação aqui no lugar. Aonde, pessoal? Não é fácil, cara. Isso só me prejudica. Tudo que eu olho aqui, eu vejo cobra andando. Eu ainda não vi vulto aqui no local, certo? Uma vez eu varei essa porta aqui, ó. Vim cortar a cabeça aqui, vocês não têm noção. Opa! Cara, fez algo bem sinistro aqui agora, pessoal. Eu sei que está havendo uma comunicação aqui no lugar. Deixa eu conferir se essa câmera aqui está gravando, se ela não está. Ok. Eu não posso perder nada aqui. Não posso perder nada. O pior é que eu tenho que ficar esperto com essa comunicação e ao mesmo tempo com animais peçonhentos aqui no local, onde não ajudam. Opa, escuta, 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 escuta. Oi. Cara, e dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Cara, olha isso, mano. Dá uma olhada, pessoal. Cara, é impressionante. É impressionante, cara. Opa. Vocês viram os pontos aqui de luz, ó? Vocês viram os pontos de luz aqui, ó? Se comunique comigo o que há aqui no local. Deixa eu arrumar essa lanterna de testa aqui pra ela ficar um pouco mais pra cima aqui, mas ela já tá mais fraca. Cara, havia pontos de luz aqui, ó. Opa, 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 opa. Cara, eu tô me sentindo um pouco meio atordoado aqui, pessoal, no lugar. A energia que existe aqui é forte. Deixa eu...
Olha isso. Opa, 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 opa. Dá uma olhada aqui, ó. Dá uma olhada aqui, ó. Dá uma olhada aqui, ó. Ai, minha nossa. Olha aqui, pessoal. Olha isso, ó. Olha isso, cara. Cara, impressionante. Meu nome é Ulisses Delmar. E eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de lugares e campos. Entre em comunicação comigo, o que há aqui no local? Eu peço que vós se comunique comigo nesse momento. Olha isso, olha isso. Aproxime-se de mim aqui agora, eu peço. Opa. Está doendo bastante, pessoal. Cara, vocês não têm noção. Ai, minha nossa. Cara, tava do meu lado, pessoal. Vocês têm noção disso, cara? O sentimento que... Opa, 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 opa. Cara, tava do meu lado, cara. Ai, minha nossa. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha isso. Olha isso. Olha isso aqui, pessoal. Dá uma olhada. Dá uma olhada nisso. Impressionante.
pessoal. Eu tô inteiro arrepiado, cara. Cara, olha isso, cara. Olha isso. Olha isso. Vocês têm noção disso, cara? Olha isso, cara. É impressionante. Feito. Tá finalizando o vídeo aqui, ok, pessoal? Cara, você é louco. Opa. Cara, você é louco. Peço licença aqui do local novamente. Impressionante, hein, pessoal? Impressionante, cara. Cara, e dá uma olhada lá no canto. Olha aquilo, pessoal. Dá uma olhada lá no canto, cara. Olha aquilo, é impressionante. Cara, olha aquilo, mano. Cara, vocês viram isso, pessoal? Vocês viram aquilo lá, cara? Impressionante, cara. Foi impressionante. Opa, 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 opa. Minha nossa, cara. Olha o autor. Olha o autor apagado. Olha isso. Olha isso, cara. Até a próxima, com mais um Memória Sobrenatural. Você é louco.
olhos vejo meu sorriso, em meu calor vejo teu abrigo, luzes que acendem na escuridão. Quando era pra ser, eu fui viver noites que passei com você. Quando era pra ser, eu fui viver noites que passei com você. Nuvens marcam o céu em um pôr do sol. À noite estrelas caem ao luar. Fagulhas de um cigarro queimam o meu rosto. Velas escondidas passam a derreter. Sobrenatural.